O equilíbrio da saúde das aves ornamentais é uma meta que todos os criadores querem chegar. É preciso estar atento a todas as fases da vida dos pássaros e corrigir fatores ambientais, sanitários, nutricionais e comportamentais quando necessário. As principais doenças que acometem podem ser causadas por vírus, bactérias, fungos, vermes e protozoários, originando diarreias, problemas de má digestão, má absorção, desidratação, falta de apetite e sede, febre, artrites, penas arrepiadas, problemas respiratórios severos e outros, debilitando a saúde e retardando o crescimento dos filhotes. Elaborado pela Arenales Homeopatia Animal, a linha de fatores aves ornamentais e silvestres torna-se completa para todas as fases da vida, desde o início, crescimento até a vida adulta. Desta maneira, é possível reconhecer, prevenir e tratar as doenças de forma branda, gerando filhotes mais saudáveis e com desenvolvimento pleno de seu potencial genético. Consulte nosso site.